Olha aí, tamo aí pescando aí, ó. Serra da Mesa aí, ó. Tá meio ruim pra ver, mas tá bom. Tá ruim, mas tá bom. Tá perto. Olha aí. A galera da elite. Olha aí, ó. Aqui tá o acampamento aqui, ó, do Sem Terra. É top demais, ó. Olha aí. Olha aí, tem energia aqui, ó. Tem tudo, ó. Tem um cozinheiro ali, ó. Já saiu um tucunazinho aqui, ó. Olha o bitela aí. É isso aí, vamos fazer o danado aqui.